Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Forza Horizon 4, mano. E hoje vamos fazer um teste extremo aqui com todas as picapes. Eu deixei F100 de capa porque eu não consigo acompanhar todos aqui de velocidade máxima. Mas é que a gente vai querer ver qual é o carro mais rápido, qual é a picape mais rápida do jogo, beleza? Então, pra você conferir isso aqui junto comigo, mano, deixa teu like, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhuma notificação. Todos os dias, 12h15 às 7h30 tem vídeo, beleza? E tamo junto, rapaziada. Vamos lá, manos. Primeiramente aqui temos um HSV Malu, não é esse? É o Malu? Isso. Malu Guima, tá de Malu, pesadão, show de bola. O Roy tá de Runningan, né? A F-150? É F, né? É F-150, Roy? Morreu. Roy, é a mesma tá. Que a sua, só que da minha. É a mesma da minha, só que customizada. Não, só que a dele é 150, a minha é F-100. Tá ligado? Beleza. O Slap tá de... Toyota Baja. Top. Show de bola. O Léo tá de... De que, Léo? Ranger Raptor. O Samuel tá de quê? Silverado? Colorado, beleza. O Biel tá de quê? De Ram, né, Biel? Fala o nome delas bonitinho, porque depois que vocês ganharem, os meninos vão querer pegar, entendeu? Então fala o nome delas bonitinho aí. Biel? Biel. Acho que a do Biel é a TRX. Tá apertando o pause pra ver agora. Ah, todo mundo vai apertar o pause pra ver agora, ó. Quer ver? Olha lá. Olha isso, velho. Aham, DRX, aquela de DLC quando tu ganha na Ilha da Fortuna. Aham, DRX. E o Fred, é o quê? A Titan, né? Titan, Force Edition. Beleza. Tony Stark. Hã? É uma Kombi. Aham, uhum. É uma Kombi. Beleza. Picavírus. Ford Ranger F-150 SVT. SVT, top. Rian. Mercedes-Benz X-Class. X-Class, desgrama. E Mike, 17-1-BR, meu Deus do céu. Mercedes G63 6x6. Meu Deus do céu, essa daqui vai dar trabalho, hein? Olha o tamanho desse trem. Show de bola, manos. Vamos então ver aí qual que vai levar primeiro, tá ligado? Vamos aqui começar. Por que o Roy tá aqui mesmo? Probleminha, né? Não é probleminha? Tem probleminha. É probleminha que chama. Então vamos lá. Vamos aqui, vamos com a Kombosa primeiro. Chega aí, Kombi. Vamos com a Kombosa. Vamos fazer um teste. Mano, meu carro não para, viado. Pera aí. Nossa senhora. Essa Kombi tá pra arrancada, velho. Eu acho que ela tá pra arrancada. Aí, ó, pra começar bem os velhinhos. Show de bola? Vamos lá. Um, dois, três. Aí o meio atrasado, hein? Não era pra você estar lá embaixo? Não era pra eu estar lá embaixo, não? Nossa senhora! É só depois? A F100 já tá costurando, já tá levando uma aqui já. Kombosa não deu conta, não. Kombosa não deu conta, não. F100 já tá como? 1-0 pro F100. Vamos lá. Deixa eu ver aqui desse lado aqui. Vamos desse polícia. Vamos com essa polícia aí. Pega a polícia aí. Chega aí, polícia. É bom demais. Bater um racha contra a polícia. É. Conta aí, Samuel. Ija. É, no Ija vocês podem parar, né? É, fi. Será que eu peguei a melhorzinha mesmo? Não é possível. O Mike vai dar fuga na polícia, pô. Eu tô dando fuga na polícia, tá ligado? Caramba, mano, Fordzinha tá andando, fi. Ó. Pai. É, você não tá muito longe, não. Oi. É só até a... Ai, porra, é só até na curva.
Eita! Tá jo... Ó, me jogou pras cobras aí, hein? Me jogou pras cobras, Samuel! Seu carro é maior do que o meu! Mas tá valendo! Deixa aí nos comentários, rapaziada, o que que deu aí? Foi uma briga boa! Foi uma briga boa! Não faz... Foi na charlatanice, ele ganhou na charlatanice essa brincadeira aí. Bora lá, plaquê! Vamos lá, Bielzão! Contando os plaquê de 100, dando 5 no oê! E vai pro lado que quero ver tomar benga também. Vamos lá. Conta aí. Lombriga atômica tá lá em cima, ó. Doidão. Conta aí, Biel. Tá dormindo? Biel morreu. 1, 2, 3. Eita, mano. Olha o tamanho desse bicho vindo em mim. É. Ué, mano, eu peguei um carro bonzinho assim, foi rápido. Hã? Nem sei, peguei uma tunagem. Eu peguei uma tunagem. V18. V12, é V12, certeza. Tá com o motor da Bugatti veneno aqui. Nossa, o Biel tá longe, viado. Não, ele viu a F100 na arrancada depois. Ah, não posso dizer não. Felizmente. Porque vai. Tem... Faz 300, faz 300. Eu vou tomar mal então. Vamos lá. Chega aí, Roy. Aproveita que você já tá aí embrucado aí. Bora ver essa fita aí. F150 versus F100. Ah, é. Conta aí, Roy. 1, 2, 3. Ainda bem que pediu pra contar só até o 3. É, não, mas o 3 dele chegou muito. Na hora que ele falou 3 aqui, ele já tava. Ele já tinha saído. Tem que ser outra pessoa, mano. Pra não ficar de tapa. É. Porque aí não vai ter delay mesmo. Eu falo. Eu tomei delay aqui, cabuloso. Eu tô buscando, viu? É, depois eu falo. Eu tô buscando. É, Roy. Mais um tiquinho eu pegava. É, de novo? Por causa do delay do Discord mesmo. Eu também acho que não sabe. É. Faz não. O seguinte, faz descendo com mais alguém e o Roy vem junto. Beleza. Não. Vou, deixa o Roy de bônus round. Bônus round depois, viu, Roy? Bônus round. É. Vamos lá. Quem que é o próximo? É o X-Class. É o X-Class. X-Class. Ah, lasqueira. Conta aí, Léo. 1, 2, 3. Ah, moleque. Agora sai alinhado. Ó o bicho. Que isso, Ian? Você tá bem, Ian? Caramba, mano, essa F100, ela é esquisita, mano. E ela não... Cara, tá tomando pau? Hã? É muito esquisito, mano. X-Class tá tomando pau? Tomando pau? Eu não tô nem vendo ela mais aqui no meu retrovisor. Tá buscando, X-Class? Não, tá sumindo. Tô sumindo? Caramba, mano. Ah, é que engrata uma quarta. Não tem como não, a quarta dela é morta. Só tem 3 marchas. Interessante. Os caras é morta. Mano, não freia o bagulho, mano. É. Ó. Vamos ver o que que tem. Vamos o Guima aqui, que esse maluco aí. Chega aí, Guima. Bora. Vem cá com o maluzinho. Conta aí, Léo. Bora lá. 1, 2, 3. Aí, ó, que bonitinho. Ah, moleque. Então quer dizer que o Léo tá sabendo quantos quilômetros por hora eu tô pegando, filha de uma... Claro, eu tô olhando a live, mas já te digo, a minha não mais.
Como é que pode ser ruim, velho? Tá olhando minha live, velho. Tá telando. Aí não. A do Guima tá andando muito. Que bom. Aí pra você ver, tá todo mundo, mano, sabendo, olha. Ah, bando de corno mesmo, viu? Eu sei que eu tô andando mais caminho. Eu não olho, né? Como se fosse... Eu também não. O bom é que o Guima fez eu frear. Beleza, o Guima levou. É, quem que é o próximo aqui? Chega aí, Mike. Chega aí do Mike. Vixe, joguei lá embaixo, eu mas não, Mike, tem que pegar o cara que fez essa tunagem aí e mandar ele botar um freio. Botar um freio? É, o cara não botou freio não, mano. Vamos lá. Ele vai lá embaixo, para conta aí, conta aí. Um, dois, três. Vai. Vai, o que, cara? Foi dois, três. É, dois, três, a 6 por 6 não dá conta não. Então pelo exato momento tá sendo Malu, Runningham, a Silverado também andou um pouquinho e F100. Certo? Até agora. A Mercedes tá meio fraca de caminhonete, mano. Oi? A Mercedes tá meio fraca de caminhonete. Não, a Mercedes tá com umas caminhonetes muito lixo. Os bichos nem chegam aqui. Tá fraco o piloto. Não é o piloto não, mano. Se fosse piloto, ele chegava aqui perto de mim, mas pelo menos batendo, tá ligado? Ah, mas... Mas às vezes é a tua, pode ser o mecânico, o piloto não. Também. Vamos lá, Slap. Falta só o Slap aqui do outro lado? Falta o Léo também, falta o Léo também. Nem tô te vendo. Tô te invisíveis. Ah. Aqui, ó. Vamos lá, Slap. Um, dois, três. Nossa senhora. Tchau, Slap, com Deus aí, tamo junto. Daqui a pouco ele vem buscando, quer ver? Rapaz! Hã? Eu tô editando um vídeo. Ô, vocês já pararam pra analisar uma coisa, rapaziada? Olha o bicho vindo, mano. Vocês pararam pra analisar uma coisa? Ih, olha o bração! Olha o bração! Olha o bração! Não. Meu Deus do céu, hashtag bração, mano, hashtag bração. Eu esqueci que eu ia falar. O bração me emocionou ali. Eu peguei bem de leve, mano, eu peguei bem de leve, juro pra tu. Eu peguei bem de leve, eu vi só ele vir esse bloop, tá ligado? Cadê? Fala do Fred aqui, chega aí, Fredão. Faltou o pica vírus aí, antes. Cadê o pica? Nem tô vendo. Cadê o pica? Chega aí, pica, chega aí. Preparado, pica? Eu tô emocionado. Tá emocionado? Emocionado tá aí, ó. Tá... Diz ele que vai ganhar da gente, Huracan. Meu Deus do céu, viu? Conta aí, Léo. Um, dois, três. Ixi, a minha deu uma engasgada aqui, mãe. A gasolina podre, tá ligado? Essa gasolina. Sabe aquelas gasolinas, Guima? Olha, de 50 anos atrás. É, tu tem alguma coisa. Ela deu uma engasgada ali, velho. Fez glup, e eu falei, fudeu. É, mano, o pica também levou pra dentro. O pica levou pica. Eu ia fazer uma piadinha que não ia dar certo. O pica levou pica, né, pica? Exatamente isso. Tá buscando? Eu também, 365. Amanhã. Ah, aí, ó, mas aí nós já estamos chegando na linha de chegada. Semana que vem ou mês que vem, quem sabe? Com alguém que pode te amar de verdade. Eu não sei, vai te amar assim. Chega aí, Léo, dá-nos um couro, vem cá. Assim. É tanto amor, esqueça até de mim. Caralho, vai dar copyright. Vai dar copyright. Vai dar copyright. Vai dar o quê? Vai dar o quê aí? Copyright. Aí é legal. Conta aí, Guima. Uno. Dois. Três. Olha lá, engasgou de novo.
Rapaz, vou ter que trocar essa gasolina aqui, que essa gasolina tá batizada, velho. Essa gasolina. Vou botar V12 nisso aqui também. Vem, Léo, cadê o Léo? E aí, Léo, tá desenvolvendo, Léo? Vou botar V12 também. Ah, não, como é que ele falou aqui? A minha tá dando mais do que a sua. Tô pegando mais dele. Quer fazer descendo? Trouxa. Não, mãe. Você então... tava... Irmão, você já tava no lugar, não tem muito o que fazer, não. Tio Will. Oh, meu Deus do céu. Fala uma coisa que a minha tem mais que a tua. Ah. Freio. Ah, freio. A minha não tem freio, não, que eu já tô lá do outro lado aqui já, ó. Não para essa parada aqui, não, vi. O Slap foi lá pro quinto dos infernos. Eu tô vi tô lampando assim. Blup. Qual que é o próximo aqui? É o Roy, eu acho. É o Roy, então. Ah não, o Fred. Vamos lá. Já desce eu, o Fred, o Slap e o Roy, vambora. Eita porra! Mas eu também quero essa região. Não, você não tem região avante não, porque o Roy. Não, você não aguenta não. Vamos lá. Eu não aguento? Conta aí, Guima. Não é você não, porra. Vai lá, fala aí, Guima. 1, 2, 3. Olha, velho, a arrancada do Roy é muito mais violenta que a minha. Você tá com quanto? 320. Vai 300. Agora eu busco o Roy. Como é que é, Léo? É descendo, Léo! Tu tá quanto? Eu tô 370. Eu tô 370 e subindo. Só que o Samuel começou a vir por dentro, eu tive que meter na parede. É, mano, ó. Vamos falar um negócio aqui. O carro do Roy é o segundo melhor. Primeiro vem o do Guima, que é o Malu. HSV Malu, depois o Roy, depois eu, certo? Não, senhor. E aí? Uai, você não desceu comigo não, Slap? Porque o meu carro não virou. Não, eu tô aqui embaixo. Ah, meu Deus. E aí eu também desci atrasado, porque eu não sabia que era pra ir. Então vamos lá. Último racha. Andar junto, que não sei o que, parar a piriri. Vamos lá. Que isso, Guima? Vai lá então. Tá todo mundo alinhado aí já? O Guima tá querendo dar mais uma benga, velho. Nós já sabemos que seu carro é o melhor, Zé. Sai fora, vocês tudo aí. Ah. Aqui, conta aí, Guima. Calma aí. 1, 2, 3. Que foi sem querer, Slap? Foi sem querer, mano. O carro ficou desembestado aqui, velho. Quanto aí, né? 340. Que isso? A porra tá andando, hein? Ô, pai. Oi. E o Slap ainda bateu num X5. Repara o Mike em cima, né? Oi, Slap. Fala que nem bração, Slap. Não adianta, braçou de novo. Ah, velho. Foi top. Rapidão, antes de encerrar o vídeo. Ah, mano, para de show, só. Para de show. Não, olha que legal. Não, se vai fazer piadinha com o 30 de graça de novo, eu vou ficar bolado. Olha que bonitinho que o Danete fez pra ti de pintura. R$0, 0,800, filho de uma zunha, mano. De graça, olha pra você ver, Zé. Olha que porra, mano. R$0 de graça, Microsoft, 0,800. Olha que filho de uma azunha, mano. Ele que fez essa pintura pra mim. Pô, lembra que ontem a gente tava gravando, ele pediu outro, quer que eu faça branco ou colorido? Falei, pode fazer branco, cara. Zanete, filha da azunha. Brigadão, mano. 0,800. Pô, essa aí foi de sacanagem. Mas tá valendo, rapaziada. Vou ficando nessa, um forte abraço pra vocês. Fiquem com Deus, me acompanhem lá na The Live. Beleza? De terça a sábado, às 15 horas da tarde. Show de bola? Fiquem com Deus, até a próxima. Falou!